Sim, o Dia da Mulher muitas vezes é visto de uma forma pouco, no fundo, reconhecida para aquilo que o papel que ele representa. No fundo, representa a emancipação da mulher, no fundo, a luta por direitos essenciais, direitos políticos, civis, ou direitos ao trabalho. Trago um fado no canto, a minha alma vai guardar. Vem por dentro do meu espanto, à procura do meu fado. Meu fado.